Obrigado a Marcos Moraes Gomes pelos parabéns que nos deu aqui no último bilhete na semana passada. Isto nos estimula que convide vocês a sempre e sempre se inscreverem no canal, a convidarem pessoas para se inscreverem no nosso canal, a ativarem o sininho para receber as novidades, a darem os likes aqui, é muito importante e fundamental para o nosso trabalho, a comentar, como fez Marcos Moraes Gomes, e fazer a sua participação, colaborar, nos ajudar com esse projeto. Tudo isso é de graça e nos ajuda imensamente no movimento do canal aqui dentro do YouTube e nas redes sociais. Pois é, apesar de um final infeliz, que na verdade foi o objetivo do texto, o jornalão O Estado de São Paulo, que faz parte da grande mídia golpista, que na verdade é grande porque é imensa, é parte do mercado, é parte de toda a sujeira que produz na mente do povo brasileiro, é parte de toda a manipulação complexa nacional e internacional, o jornalão O Estado de São Paulo começa a falar umas verdades e depois chega lá na sua intenção. As verdades, já começando pelo título, é que o Estadão de o Estado de São Paulo, jornal golpista, um jornal que apoiou o golpe contra a ex-presidenta Dilma, que deu as mãos para o lavajatista Marreco de Maringá, Sérgio Moro, fazer toda a sujeira e todo o serviço sujo que fez contra o Brasil. Esse jornalão, então, diz que Bolsonaro não trabalha. Ora, ora, ora. Concluiu que não, o jornalão concluiu que Bolsonaro não trabalha. Só faz criar confusão e ultrajar os brasileiros. Só os brasileiros. As brasileiras, e o jornal esquece, né? Deve ser machista, misógino. Que Bolsonaro não trabalha. Mas só o Estado de São Paulo não sabia disso. Bolsonaro nunca trabalhou. Bolsonaro nunca suou, nem quando era militar. Até o arranjo para que ele saísse com um soldo de capitão não lhe custou nada, porque era interesse da ditadura que deixou militares no Superior Tribunal Militar para fazer esse serviço sujo, tirando do exército, da ativa do exército, mas deixando com um soldo sem trabalho, sem trabalhar. Bolsonaro nunca gostou de trabalhar. Mas o Estadão descobriu isso agora. Ah, só porque o Estadão descobriu isso no seu editorial, agora o Estadão acha que descobriu América. Bolsonaro nunca trabalhou como vereador, nunca trabalhou como deputado federal, e não é como presidente fake news, presidente da falsa facada. O presidente miliciano, o protofascista que só faz confusão, não é agora que ele vai trabalhar. Quando tem N trabalhadores, funcionários pagos com dinheiro público trabalhando para ele, por que que agora exatamente ele iria trabalhar? Mas o Estadão descobriu que o Bolsonaro não trabalha. E diz parte do editorial do jornalão: passa todo expediente a fazer o que sabe melhor, criar confusão e ultrajar os brasileiros, como está no título.
É bom que se ressalte que é só os brasileiros que ele ultraja, que ele humilha, que ele envergonha. As brasileiras, não. Esse jornalão aqui, mulher, não tem lugar. E continua. O problema é que Bolsonaro não trabalha. Se eu disser isso aqui, como sempre digo, aí o pessoal vem aqui, dá uns likes, clica, assiste um pedaço, tá. Mas é o jornalão da burguesia que está dizendo isso. O catecismo de leitura diária, o devocionário da burguesia, que traz dicas de espiritualidade para a burguesia se alimentar diariamente, que diz: o problema é que Bolsonaro não trabalha. A prova disso é a absoluta incapacidade de seu governo de encarar as reformas e as medidas sem as quais o país não se recupera tão cedo do desastre em curso. Outra coisa que o jornalão da burguesia, a Bíblia da burguesia, descobriu é que o desastre econômico está em curso. Quando deram o golpe na ditadura, deram o golpe na presidenta Dilma, abrindo espaço para os traidores como Temer e esse descarado Bolsonaro, aí o jornalão não achava que havia uma crise, um desastre em curso. Achava que está tudo bem, que era ponte para o futuro. Achavam que iam se dar bem com isso. Mas como agora tem um preguiçoso, um vagabundo ocupando o lugar da presidência, na presidência, agora o jornalão acha que ele não trabalha. Mas não trabalha. Pior ainda, que o jornalão queria que ele trabalhasse no sentido de destruir ainda mais do que já destruiu, fazendo as tais reformas. Quando este jornalão, que é porta-voz da burguesia mais atrasada, mais apodrecida, do setor mais concentrador na Casa Grande, fala em trabalho, fala em reforma, é para ferrar os trabalhadores, é para ferrar o povo, é para ferrar os direitos, é para cravar a espada nas costas do funcionalismo público, é para emagrecer ainda mais o Sistema Único de Saúde. Esta é a reforma. Para acentuar e enriquecer os aparelhos extratores de riquezas das costas do povo, das costas da sociedade, para guindá-la para cima. Porque o Estadão não está a serviço dos trabalhadores, está a serviço do povo brasileiro, não está a serviço da sociedade, está a serviço da burguesia. Então, o Estadão quer que o miliciano Jair Bolsonaro trabalhe para destruir ainda mais o Brasil. E aí eu critico ao longo do texto que ele só se envolve com se meteu nas eleições municipais, se meteu mesmo. E com isso há dias tais reformas do invocado servidor de Augusto Pinochet, Paulo Guedes. É isso que nós temos no editorial da burguesia, no catecismo da burguesia, no cenáculo da burguesia, nas lições de espiritualidade da burguesia. É isso que nós temos nessa mensagem, que Bolsonaro tem que fazer as reformas estruturais. Isto é, tem que construir tubulações de maior extração de riqueza para a burguesia, que sozinha concentra 90% da riqueza do povo brasileiro, mas quer os outros 10% também. Quer dizer, o jornalão, de certa forma, até presta um serviço para nós, nos abastece de material para denunciarmos a intenção dos seus donos,
a intenção da mídia brasileira, que é continuar com o governo nas suas mãos, seja ele qual for. Agora que não tem governo, de retalhar o Estado e dividi-lo com os endinheirados, com os capitalistas, que concentram riqueza, que concentram poder. Tudo em contradição, tudo contra nós, que empobrecemos cada vez mais. Quando o jornalão e a burguesia falam na economia favorável a eles. Não é uma economia com distribuição de renda, com distribuição de riquezas, com desenvolvimento capaz de fazer o povo, o país, a alavancar a riqueza, o desenvolvimento de todos os setores que estão parados desde o golpe contra a presidenta Dilma. Se Bolsonaro não trabalha e só achincalha, só ultraja, só humilha o povo brasileiro, os brasileiros e as brasileiras, isso acontece porque o jornalão Estado de São Paulo e todos os outros órgãos de imprensa da mídia burguesa, da mídia colonizada, da mídia colonial, colaboraram. Eles que não vêm agora querer criticar isso que é fruto do golpe que eles ajudaram a dar e que chegou nisso. Eles que não deem uma de santinhos dizendo que não sabiam que podia acontecer isso, porque se não sabiam, eram ignorantes, analfabetos políticos, analfabetos econômicos. Se sabiam e fizeram, são desonestos, são absolutamente perversos, são absolutamente antiéticos, são absolutamente cruéis contra o povo brasileiro, mas eles ajudaram a criar esse monstro que se chama Bolsonaro e esse submonstro que se chama Hamilton Mourão. Por isso que nós, o povo brasileiro, temos que aprender as lições cada vez mais com os nossos vizinhos da Bolívia, com os nossos vizinhos chilenos, com os nossos vizinhos argentinos, e fazemos a nossa lição de casa e varremos o poder das mãos dessa gente. O poder econômico, porque esse que é o que realmente interessa. E fazer esta gente chupar cana debaixo de uma ponte, debaixo de um viaduto, chupar cana na cadeia pelos enormes roubos que praticam contra o povo brasileiro. Abraços críticos e fraternos. Thank you.